Bem na água, comecei a pedalar com força total. Ferrou, acabou minha energia total, não tô conseguindo comer. Eu não conseguia beber a água, não conseguia. Eu pegava a água, jogava em mim, colocava na boca, cuspia. Aí eu comecei a ficar preocupada, porque eu vi que eu tava ficando sem ter de onde tirar força pra fazer aqueles 42 quilômetros, né? Se você tem que engatinhar, se você tem que parar, andar, eu acho que o espírito do Ironman é esse. Você tem que terminar o que você começou. It's always been about finishing what you started. Once again, the time has come to battle the vicious wave, push through the impossible incline, and forge along the endless road. Swim 2.4 miles. Bike 112 miles, run 26.2 miles, brag for the rest of your life. It's just a race, but it's our race. Welcome to the 2019 Vega Ironman World Championship. Your moment, your race, your meaning. América do Sul, do Brasil, a única mulher e no Brasil a única pessoa, né, a única que conseguiu ficar entre os 10 não só uma vez, mas 14 vezes e ficar entre as 3 melhores atletas no mundo aqui, que é super difícil. Eu fiquei 6 vezes top 3 aqui em Kona, esse é o recorde mundial de constância aqui nessa prova, 14 entre os 10. E o mais legal, assim, é que eu sou mulher. E esse esporte se chama Ironman. Então, os melhores resultados, né, de uma prova até hoje no Ironman, no Campeonato Mundial no Havaí, é de uma mulher. Isso é muito bacana, não só por uma conquista pessoal, mas pela conquista feminina, assim, né, da gente ganhar o espaço, né, da gente ganhar o reconhecimento, da gente, a gente mostrar que a gente representa o nosso país com a mesma garra. Aqui muitas pessoas reconhecem isso e ter esse reconhecimento aqui é muito especial, assim, me faz, assim, pensar que valeu a pena eu ter acreditado em mim quando ninguém acreditava. She's done 24 Ironmans here in Kona. As a matter of fact, she's been on the podium for the top 10 here 14 times. Fernanda Keller, let's bring them both up.
Fernando, we've been watching your race here 24 times and a lot of top 10 podium finishes. You've been third place six times, third place here. And throughout the world, they know who you are. Your beauty, your grace, your athleticism has been inspirational. But you keep coming back just like Ken does. What draws you in? Well, I think it's the passion and the desire. And the first time I thought about triathlon, it was because I was dreaming of Hawaii. I saw this guy racing, and I saw that we got some flowers. And I just love flowers, and I had no idea what I was gonna do. And I thought that Hawaii was a dream place to go. And still, I think that the success of this event is because we all dream of Hawaii. And at the very, in the middle of the race, is not only Hawaii, because it hurts a lot. But at least in the end, I was gonna be able to get the flowers. Embarcando para o Havaí. E desde 1987, eu participo dessa prova. Agora, indo para o 26º, não sei nem descrever, assim. Eu só agradeço de estar tendo essa oportunidade, de ter vontade, de muita força e coragem para me desafiar de novo. Sabia que vai acontecer muita coisa que você não estava preparado, mas uma coisa é certa, você está preparado para enfrentar qualquer situação. All the fate I saved for me is worthy nowadays. I can feel the wind is blowing on beside me. Eu amo desafio. Ser triatleta para mim é muito mais do que meu esporte, é meu estilo de vida, é minha paixão. Baby, I can fight, baby, I can shine. I'll make it by myself, baby. Baby, I can fight, baby, I can shine. Eu vim aqui no Havaí em junho fazer uma prova classificatória. Venci na minha categoria e me classifiquei, né? Peguei a vaga, tão sonhada vaga aqui pro Mundial. Voltei pra casa, pro Rio, quando eu mal dei conta, eu já tô aqui de novo. Passou muito, muito rápido. É um ano muito especial, porque o Ironman fez um tema, né, para essa prova super importante, que é Ohana. Ohana, família. E é o sentimento de pertencer, é o sentimento de fazer parte, é o sentimento de ser uma pessoa que faz parte dessa grande Ohana, que é o Ironman, a origem até os dias de hoje, de ter participado disso tudo, de todas as pessoas que fizeram parte da minha jornada, desde 1987, quando eu pisei aqui pela primeira vez fazendo meu primeiro Ironman da vida, até hoje, em 2019, fazendo o meu 26º. Ohana são essas pessoas que te levam, que te inspiram, que cruzam a linha com você, que te abraçam, que torcem de longe, que rezam por você. Então são várias pessoas que elas acreditam em você e que elas te dão mais coragem, assim. Hoje eu tenho a companhia especial de um amigo local aqui da ilha. São pessoas que eu conheço desde 87, que sempre me acompanham, me dão força aqui, torcem por mim.
E ele veio pra nadar comigo agora. Ele é filho de um grande amigo meu, o Bill, e é o Sean. Sean tá acostumado a nadar aqui, nasceu aqui na ilha, foi criado aqui na ilha, e vai ser minha companhia agora pro treino. Good morning, aloha. Ironman course swim, should be fun. Não dá nem para descrever o que de emoção eu sinto e o que passa na minha cabeça, assim, né? O que eu vou lembrando, né? Assim, cada detalhe que eu vou fazendo, quando eu vou pegar meu kit, uma coisa simples, né? Aí eu sinto vontade de chorar. Por que essa emoção? Aí você pega esse kit assim, aí você cai a ficha que você tá mais uma vez na prova. Esse choro então é de felicidade. É de emoção, né? Passa muita coisa na minha cabeça. Muita coisa. Uma vida inteira. Ah, eu tenho medo só de não sonhar. Não sonhar, eu acho que é a pior coisa do mundo, assim. Não sentir, não perceber esse vento, essa lava vulcânica que eu tô sentado. Não pedir permissão aos deuses da ilha para estar aqui. Agradecer a Deus, a todos os anjos e santos e protetores pela oportunidade. Eu acho que eu tenho medo de não perceber isso, porque eu acho que isso é o que me faz viva. Sabe, eu sou muito ligada a isso. A minha experiência é um pouco diferente, assim, com o esporte, né? É muito mais espiritual do que física. Fernanda Keller, Brazil, one of the most famous triathletes. Fernanda, so many Brazilians racing here. And you were telling me last night, how many Konas now? This is going to be my 26th since 1987, so old school. 26, but you don't look a day over 27. Well, I don't think so. But my passion is still the same, that what matters, you know, is the motivation you have. If you have the same motivation, just keep doing and have the most fun you can.
all the time I come into this race, the only thing I remember is what John Collins said is all about finish what you start. So I started in 1987 and I keep going. I haven't finished yet. Here we go. Please don't ever finish. Stay who you are. Fernanda Keller, Brazil. One of our legends. Thank you, Fernanda, and good luck. Força. You know, 5 times Ironman champion, Brazil. She won Ironman 6 times. Eu fui muito confiante para essa prova. Eu tinha certeza que eu ia super bem, que eu estava super bem preparada. Me senti super bem na água, comecei a pedalar com força total, né, acreditando o tempo inteiro, mandando ver. Na bicicleta eu me senti bem praticamente o tempo todo. Lógico, no Ironman, 180 km, tem momentos que fica um pouco difícil, ventou bastante. We'll be right back.
não sei explicar, mas eu comecei a correr acreditando, lógico, né? Eu vi que eu não estava me sentindo tão bem, tão, com tanta energia para continuar. E aí eu comecei a forçar um pouco a barra, comecei a falar, vamos lá, Fernanda, vai, neguinha, vamos embora, vamos correr. Comecei, corri a primeira parte na cidade, corri a parte toda dentro da cidade, mas já comecei a me sentir muito mal, acabou a energia. Eu não conseguia beber a água, não conseguia... Eu pegava a água, jogava em mim, colocava na boca, cuspia. Aí eu comecei a ficar preocupada, porque eu vi que eu estava ficando sem ter de onde tirar força para fazer aqueles 42 quilômetros, né? Total, não tô conseguindo comer. E aí eu fui buscar força no meu espírito, assim, na minha vontade de cruzar aquela linha de chegada. E foi isso que eu mudei meu plano, assim, meu plano... eu pensei em fazer uma excelente prova e depois pensei em fazer o meu melhor dentro do que seria possível para me levar até aquela linha de chegada. Mas quando vem esse momento que eu nunca tinha sentido até então, é muito ruim, porque o medo que eu sentia era de desmaiar. E de não ter, assim, ter que ser tirada da prova ou alguma coisa parecida com isso, sabe? Porque você fazer 42 quilômetros bebendo muito pouca água, aí eu comecei a molhar minha boca. Para mim, aqui, eu vim 26 anos e concluí 26 anos. E não ia ser dessa vez que eu iria deixar de concluir essa prova. Então, quando eu cruzei, quando eu fui chegando na Palane, aquelas pessoas todas batendo na minha mão, e eu pude ouvir a voz do Iron Man. Over 10 times. 25-time finisher here in Hawaii. Let's mark a real Pinero Brazil. 50 shows. The one, the only. Fernanda Keller! You are the Iron Man! Right here Foi a chegada mais linda que eu poderia imaginar. E as minhas amigas estavam lá. A Shannon me deu esse cordão aqui, que é o cordão. É uma lei muito especial. E ter a Julie Moss, que é minha amiga e que é inspiração para o Iron Man desde 1982, quando ela chegou engatinhando. Então eu só tenho a agradecer a minha Ohana,
todos vocês também que são minha Ohana, que mandam mensagens, que torcem por mim, que dizem que se inspiram. Então, assim, é muito emocionante você conseguir fazer uma prova como essa e num dia tão difícil. Mas o que fica é isso. Tem que terminar o que você começou, como diz o John Collins. E se você for capaz de nadar 3.800 metros, pedalar 180 quilômetros e correr 42, você vai tirar onda pelo resto da sua vida.